O que foi? Por que você parou aí? Eu tô cansada, não aguento mais andar. Não aguenta mais andar, mas só tem 10 minutos que estamos andando. Como é que você já cansou? 10 minutos? Mas não importa, eu sou sensível, você sabe muito bem disso. Não aguenta andar esse tanto. Ai, meu Deus. Você quer água? Não, eu não quero água. Eu quero que você me leve nas costas de cavalinho. Você deve estar de brincadeira, né? Você acha mesmo que eu vou te levar de cavalinho até o acampamento? Você deve estar ficando é doida. Ah, é? Então eu vou ligar pra mamãe. Bora, cavalinho! Ó, se eu ficar zoando, eu não vou te levar, não. Bora, bora. Quem mandou? Ai, você tá pesada, hein, irmã? Você tá comendo é pedra? Não, não tô pesada, não. Tá me chamando de gorda. Bora, bora. Ai, irmã, você tá pesada demais. Bora, cala cavalinho. Ó, se eu ficar zoando, eu não vou levar, não. Você vai de a pé. Ai, meu Deus do céu. O que que eu fiz nessa vida? Bora, bora. Ai, você tá pesada, hein, filha? Meu Deus do céu. Ai, minhas pernas. Ai. Bora. Ai, eu não tô aguentando andar mais, não. Minhas pernas tá doendo. Ah, você é fresca demais. Bora, senta aqui. Tá doendo demais. Senta tô aqui um muito pouquinho. Cansada. Senta. Senta aí. Ah, eu acho que esse acampamento é muito longe. Eu não quero ir mais, não. Eu quero ir embora. Ai, meu Deus. Você sabia desde o início que o acampamento era longe. E nós ia andar bastante. Agora não vai embora coisa nenhuma. Vai ficar aqui comigo. Você acha que eu queria ter vindo pra cá? Se você veio até aqui é que queria, né? Não ia vir até aqui à toa. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. Pode espernear que eu não vou te levar embora, não. Você vai ficar aqui comigo e vai ter o acampamento comigo. Ou você acha que você vai querer ir embora de a pé e sozinha? Não eu vai, já, não. Eu já liguei pra mamãe já, ela vai vir me buscar. E você acha que a mamãe vai vir lá da cidade pra vir buscar tchuc-tchuc? Você acha mesmo que ela vai vir até aqui te buscar? Claro que vai. Ali a mamãe ali, ela tá vindo ali, ó. Alguém aí chamou a super mãe? Mãe? O que você tá fazendo aqui? Ué, meu filho, minha querida filha, meu tchuc-tchuc me ligou, aí eu vim buscar ela. Ué, e por que aquele dia que eu esqueci a bolsa lá em casa, que eu fui pra escola sem bolsa, você não levou lá pra mim? Ai, meu filho, é porque você já é grande, já é crescido, sabe se virar sozinho. E sua irmã, ela não sabe ainda. E falando nisso, vamos, minha querida, vamos embora? Vamos, tchuc-tchuc. Vamos, mamãe. Vamos. Tchau, tchau, filhinho. Ó, e bom acampamento, tá? Tchau, mamãe. Ó, beijinho da mamãe. Tchuc, tchuc. Tchau, irmãozinho. Fica aí sem minha companhia, viu? Fica aí sozinho. Não vai fazer nem falta. Rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make it. Everything just fade away, cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. I know you told your friend you're not okay. And
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile. Ai, ai, ainda bem que minha irmã foi embora. Agora eu vou tranquilo, sozinho e bem longe dela. Alô? Oi, irmãozinho. Adivinha quem é? Ai, o que você quer, Bela? Calma, irmãozinho. Você tá muito nervoso. Eu só queria te dar uma notícia importante. Então fala logo o que você quer, porque eu tô indo pro acampamento e você tá me atrasando. Fala logo. E você não vai acreditar. É sobre isso mesmo que eu tô te ligando. Então fala logo. Para de enrolação. Fala. Tá. Eu vou te falar. Bom, a mamãe mandou te ligar pra te avisar e te dar a notícia de que você não vai mais poder ir pro acampamento. Você vai ter que voltar pra trás e fazer o quê? Cuidar de mim. O quê? Você deve estar de brincadeira, né? Não, já tô chegando no acampamento, eu não vou voltar não. Não tem nem o que falar, isso aí que eu não vou voltar não. Ah, é? Não vai não? Pera aí que eu vou passar o celular pra mamãe agora. Não, espera! Nathan, é isso mesmo que sua irmã falou. Ó, surgiu uma viagem de última hora pra mim e sua irmã não pode ficar aqui sozinha não. Então você vai ter que voltar. Ah não, mãe, não faz isso comigo não. Já tô quase chegando no acampamento. Procura outra pessoa pra cuidar dela aí. Deixa eu ir pro acampamento. Faz isso comigo não. Não tem essa de outra pessoa pra cuidar dela não, porque vai ser você. Então trate de voltar agora. Ah, mãe, já que é assim, então vem pelo menos me buscar, que eu já tô cansado de andar de a pé. Te buscar? Você tem perna pra quê? Se você tem perna é pra andar, então volta de a pé e volta logo. Tchau. Não, de a pé não. Mãe. Ah, não, desligou na minha cara. Ah, eu não vou ter que voltar de a pé, eu vou ter que voltar de a pé. Ah, meu pai do céu. Ah, já tá chegando aqui pra mim. Ah, meu pai, eu vou de a pé pra olhar aquela chata da minha irmã. Demorou, hein, irmãozinho? Ei, vê se não enche, eu tô exausto, eu vou dormir, não me atrapalha não. Nananina, não. Antes você vai lavar a louça que a mamãe pediu pra você lavar. Agora que você lavou a louça, só falta lavar o banheiro, né? Agora tirar o lixo pra fora. Ah!
E mais uma coisinha, preparar um lanche pra mim comer. Ah, por que você mesma não faz? Você tem mão, você tem perna, faz você mesma, tá vendo que eu tô cansado? Não vou fazer não. Ah, não vai fazer? Acho que vou ligar pra mamãe. Ah! Irmãzinha, pode vir que eu já tô preparando seu café. Pronto, já tá aqui na mesa, só comer, viu? Irmãozinho! Natan, conta uma história pra mim dormir. Uma menina desse tamanho quer nem história pra dormir? Eu só consigo dormir com história, a mamãe conta toda noite pra mim. Ah, tá bom, tá bom. Era uma vez o boi da cara não, preta. Não, não, não. Dessa eu tenho medo. Eu não consigo dormir à noite ouvindo essas histórias assim. Ah, tá bom. Deixa eu ler outra aqui. Era uma vez a Branca de Neve e o Não, Cé... não, não. Essa eu já ouvi. Ah, mas só tem essas aqui. Deixa eu ver outra aqui. Ah, tem outra aqui. Essa aqui eu acho que você nunca ouviu, não. Era uma vez um garoto e uma garota. Os dois eram irmãos. O irmão era bonitão, gatão, bem bonitão. Agora sua irmã era feia que só, chata que só e só ficava perturbando ele. Aí ele era muito bonitão e sua irmã era muito chata. Pelo jeito já dormiu. Já dormiu. Sai. Acorda, seu preguiçoso, eu tô com fome. E o que que eu tenho a ver com isso? Você tá com fome? Você tem a ver porque a mamãe deixou um dinheiro pra você comprar comida pra gente. Tá bom. Ó, presta atenção. Eu tô te levando pro supermercado, mas é pra pegar só o necessário. Não é pra ficar comprando nada lá não, viu? Tá bom, vou pegar só o necessário. E nada de fazer birra, tá entendendo? Você é cheia de ficar fazendo birrinha, entendeu? Tá bom. Ó, mais uma vez, nós vamos pegar só o necessário. Só o necessário. Tá prestando atenção? Tô. Só o necessário, não vai fazer birra não. Não vou fazer birra, eu sou uma mocinha já. Ah, bom mesmo. Você não vai ficar com sua chatice não, só o necessário. Uhum, só o necessário. Só o necessário. Irmãozinho, eu posso levar essa bolacha? Não, pode deixar essa bolacha aí, porque só vamos levar o necessário. Só o necessário? Sim, só o necessário. Fire, Santa's holding the lighter. My parents are
peguei só o necessário. Volta com isso aí que você pegou tudo agora de onde você achou. Irmãozinho, você não falou que era só o necessário? Peguei só o necessário, olha, só tem coisa gostosa. Olha o tanto de bolacha que eu peguei, peguei bis, olha tudo isso, peguei bolacha de sal, olha, essa é uma delícia. Peguei só o necessário. Eu não quero saber, volta com tudo isso aí que você pegou, pra onde você achou? Nunca mais eu levo você no supermercado. E nem eu quero ir com você. Hã? Eu não vou te levar mesmo? Você quer pegar tudo no mercado, tudo pra você? Vou contar tudo pra mamãe. Não, espera. Espera. Não, não faz isso, não. O que foi, irmão? Ah, eu tô cansado disso tudo, sabe? Disso tudo o quê? Ah, de ficar cuidando de você assim. Eu queria agora estar lá no acampamento, mas não, tô aqui cuidando de você. Ah, eu te entendo, irmão. Mas pensa pelo lado bom, a mamãe chega hoje. É, né? Mas fazer o quê? O acampamento já tá acabando, então nem compensa mais eu ir. Me desculpa ter sido chata com você e ter feito você voltar de lá por culpa minha. É, né? Mas fazer o quê? Irmãos mais velhos são pra isso também, né? Pra cuidar dos mais novos. Mas agora para de chorar e vem me balançar. Tá bom. Ui, tá bom. Mais alto, mais alto. Ui! Quem é? Quem é? Quem é? Sou eu. O que que você quer? O que eu quero? Já tem mais de meia hora que você tá debaixo do chuveiro. A hora que a conta de luz vir no final do mês, a mãe vai me bater. Ué, é só isso? Ontem fiquei uma hora debaixo do chuveiro. Uma hora? Você tá ficando doida? A hora que a conta de luz vir aí, carona e tal, a mãe vai bater em quem? Em mim. Tá, tá bom. Daqui a pouco eu tô saindo. Daqui a pouco não. Sai daí logo. Daqui a pouco, daqui a pouco. Se essa conta vir cara e a mãe me bater, eu vou descontar no seu. Tá bom, tá bom. Já tô saindo então. Sai daí logo. Filhinhos, a mamãe chegou. Vixe, a mamãe chegou. Deixa eu desligar o computador. Ah não, vou lá logo. Oi mãe. Oi filho.
Ó, senta aqui do lado de sua irmã que eu trouxe um presentinho para vocês. Cuti, cuti. Eu amo presentes. Opa, presentinho pra nós. Vamos lá então. Ó, só lembrando que são presentinhos simples. E o primeiro é pra você, tá, Bela? É um presentinho simples. Toma. Um presente? Nossa, o que será que é? Ai, eu tô ansiosa, mas eu não sei se eu devo abrir agora. Não, abre aí, ué, pra nós já ver já, ué. Mas o que será? Ah, mas será que eu vou abrir na sua frente? Ué, o que tem? A mãe também trouxe um pra mim, eu depois vou ver aí. Vai abrir. Vou abrir, então. Nossa, eu acho que é um livro. Um livro? Eu acho que é, ué, tá nesse papel aí. Ah, não. O que é? Natan! O quê? Mãe! Abre, abre! O que é? É um iPhone 13! O quê? Um iPhone 13? Um iPhone 13? Mãe, como é que você sabia que eu queria um iPhone 13? Ah, a mamãe sabe, né? A mamãe sabe o que os filhos querem. Um iPhone 13! Eu ganhei um iPhone 13! Agora, vamos para o presente do seu irmão, que é bem simples, bem simples. Nossa, tomara que seja bem simples assim, igual da Bela. Talvez seja, né? Vamos lá. É bem simples. Ai, sai daqui. Toma, Natan, pega. Nossa, ganhei um papel igual o seu. Será que é o iPhone também? Será? Será que é? Presta atenção. Vou abrir. Ih, mãe, eu tô ansioso aqui já. Será que é o iPhone? Será que é o iPhone? Não sei qual. Meu, é o 13. Ó, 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 ó. Você não vai acreditar. Eu também ganhei o iPhone 13! Você ganhou na caixa! Nossa, eu ganhei o iPhone 13, mãe! Nossa, será, mãe, que é o iPhone 13? Nossa, e na caixa ainda? Você é igualzinho mesmo? Igualzinho, né? Olha, minha irmã. Olha! Nossa, eu vou abrir aqui agora. Abre, abre, abre. Pode abrir? Vai, eu vou abrir. Nossa, iPhone 13, será que é meu? Só veio na caixa. Na caixa, o seu não. Ótimo, abri, tchau. Não tem iPhone. Ué, mãe, cadê o iPhone? Ué, filho, você sabe que a mamãe não é rica. Aí, eu só tinha dinheiro pra comprar um iPhone. E como o seu celular tá novinho, então eu comprei um iPhone pra sua irmã. E pra você não ficar sem nada, eu te dei a caixa do iPhone dela. Ué, quer dizer então que pra minha irmã você trouxe o iPhone 13 e pra mim você trouxe só a caixa? Exatamente, meu tchuki-tchuki. Olha só, que menino ingrato. Por isso que eu não dou presente pra ele. Se dá o presente, o que que faz? Ó, joga aí e sai correndo triste, chorando. É difícil esses meninos de hoje em dia. Não tá contente com nada. Com nada. Acho que meu irmão ficou triste. Já sei como eu vou deixar ele melhor. Natan. Sai daqui. Calma, Natan. Eu só vim tentar deixar você melhor. Como que você vai me deixar melhor? Sai daí debaixo da coberta que eu vou te mostrar como. Ó, tá vendo esse iPhone? Ué, eu tô vendo, mas o que que tem? Pega. Por que você tá me entregando ele? Calma que eu vou te falar o porquê. Agora só abre a câmera dele e vê se é boa. Tá bom, deixa eu abrir aqui. Nossa, a câmera dele é boa, hein? Até eu fiquei bonito, ó. Fiquei bonitão. Ele é bom, hein?
E aí, você gostou dele? Claro que eu gostei. É o celular lançamento, o mais top de todos. A câmera é muito boa, gostei demais. Me empresta ele aqui. Mas por que você tá me perguntando isso mesmo, hein? Eu não queria que você ficasse mal. Por isso eu vim aqui no seu quarto mostrar como esse iPhone é bom. E te contar uma coisa. Ah, é? E o que que é, hein? Eu queria te falar que se um dia você trabalhar bastante e juntar bastante dinheiro, você vai conseguir um desse aqui. Tchau! Ah, eu achei que ele ia me dar o iPhone. Só vem fazer vontade. Ah! Ai, deixa eu ver aqui se chegou uma conta de luz esse mês. Chegou, né? Deixa eu ver aqui quanto que veio. O quê? Natan! Xiii, eu tô lascado.